sistema nos massacra a cada medida imposta pelo império. A elite quer lucro, o poder público quer sangue. Se não podemos pagar, não mais precisamos viver. Nós agiremos como um sopro de esperança no vale inerte da apatia. Seremos fortes. Nós, homens pobres, renasceremos.
alicerce que sustenta seu ego. A liberdade como escória e migalhas não representa o poder e sim os restos de valores que exaltam a tradição que resulta no dejeto de milhares de vítimas. A pobreza ao esclarecer nossas vidas sufocadas às vezes parece uma imposição de verdades que caem sobre as cabeças médio pensantes em uma sociedade totalmente dominada pela hierarquia patriarcal. O medo é fruto de uma imposição. A culpa, vista como escarro da alma, que apodrecerá aos olhos dos que vigiam nossos passos. Pecado,